Ah, você em casa e eu temos, de fato, muitas coisas em comum e uma delas, que é deliciosa de lembrar, inclusive, é a nossa admiração e ligação com as artes. Mas eu destacaria agora a sétima delas. Saborosa, rica e irresistível. O cinema. O apetitoso ato de produzir grande sucesso cinematográfico fez com que o prazer de levar você ao cinema fosse seguido de outra árdua missão, que é levá-lo ao restaurante. Já que a cultura também é comestível, pelo menos na minha visão. E é exatamente isso que vamos fazer hoje. Devorar cinema, gastronomia e informação. O cardápio do Todo Seu será comandado pelo chefe Melão e recheado com filmes com sabor. E por isso mesmo, eu espero que você esteja com muita fome, porque eu recebo uma dupla que vai abrir seu apetite. Os dois são amigos meus, queridos, da minha casa. Ela é jornalista, atua na área de jornalismo gastronômico, em parceria com o Rubinho e Evaldo Filho. Escreveu os livros Cinema Vai à Mesa, que eu tenho. Bebendo Estrelas, que eu não tenho, que são os drinks. E em parceria com a Milton Melão e Ian Corderon, ela escreveu o livro Bistro e Tratoria, que eu também não tenho. Comidas da Alma, olha que legal. Pela Editora Melhoramentos. Ele, você conhece muito e ama de paixão esse cara. Ele é jornalista, é crítico de cinema. Há pouco tempo, ele tem 23 anos de idade, mas é crítico há 27. É sócio fundador da Abracine, que é a Associação Brasileira de Críticos de Cinema. Foi durante 6 anos nosso colaborador querido aqui no programa. Tinha um quadro dele chamado Em Cartaz. Quem viveu, viu. E está aqui mais uma vez, para minha alegria e sua também. Boa noite, Christian Petermann. Olha como está bonito. Boa noite. Prazer estar aqui novamente. Obrigado, querido. E a minha amiga Nilu Lebert. Obrigado, meu amor, mais uma vez. Tão linda quanto com esses olhos maravilhosos. Ah, obrigada. Eu só fiquei triste de saber que você não tem Bebendo Estrelas, não tenho. Livro, e nem o Bistrô e Tratoria. Não tenho. Afinal, você curte Bistrô e curte Tratoria, que eu sei. Eu sou muito. Então, amanhã chega na tua casa. Prometido. Quem não chora, não mama. Vocês perceberam? Isso é quarta-feira de cinzas, mais pertinente ainda. Não é? Golpe do João Sem Braço. Obrigado, amor. Obrigado. Claro que amanhã você vai ter. Obrigado, querida. Christian, você e a Nilu estão envolvidos com um projeto. Sim. Maravilhoso. É uma palestra chamada Filmes com Sabor. Exatamente. O negócio do Food Film agora virou uma sucessão, mas mas para entender melhor, é necessário antes que a gente tente saber de um conceito muito saboroso. O que são esses chamados food films? Então, food films é justamente o cruzamento de cinema com gastronomia no sentido de longas metragens que tratam o cozinhar, o comer, o preparar, a comida em si, como personagem principal, personagem secundário, como narrador, como elemento central da história e geralmente associando o prazer que é assistir a um filme, o prazer que é preparar um prato, descobrir segredos da culinária, compartilhar com amigos, como a cena que vocês acabaram de exibir do Comer, Rezar, Amar, ela escolhendo todos os pratos para os seus amigos para degustação plena. Os food films apresentam a comida, o cozinhar e o degustar como personagens e como um leitmotiv, assim, qualidade de vida. Prazer em cinema e prazer à mesa. Olha que legal. Nilu, pior ainda, diz que essa coisa de cozinha é extremamente sensual, e é mesmo, que eu vou dizer uma coisa. Rapaz, eu nunca vi sensualidade maior do que eu via na Nigella Lawson. Quando soube que ela queimava um fumo doido, cheirava tudo, tomava todas, eu fiquei meio decepcionado com aquilo. Mas a história de cozinhar, daquilo... Sabe, essas coisas se confundem, a sensualidade com a comida. E você está casada com o Melão. E isso explica a fome cinematográfica dos dois, né? Me não parece. É tão cinematográfica que eu não sei se você não foi ao restaurante ainda, mas ele é todo feito em cima de Fellini. Gente, é Felliniano. É lindamente Felliniano. É lindamente Felliniano. Que a gente acabou descobrindo. E, na verdade, os italianos, os diretores italianos, na sua grande maioria, basta lembrar do Scola, com o Jantar, e tantos outros
exemplos de italianos que eram grandes gourmets? Não sei, eu acho que cada italiano tem um gene ligado à comida. E essa cozinha italiana que a gente viu aí no Comer, Rezar e Amar, uhum. ela também aparece em uma série de outros filmes. Até na Dama e o Vagabundo dividindo aquele espaguete, não é? Que é uma graça. Então, o cinema acaba sendo um difusor de costumes também. Uhum. Porque se você pensar que nós, no Brasil, até, sei lá, poucas décadas atrás, a nossa ceia de Natal era o quê? Era um leitãozinho, era um frango capão, sei lá, sim. mas não tinha o peru que começou a entrar na nossa mesa depois de tantas produções de Hollywood, onde esse peru aparecia tanto no Dia de Ação de Graças quanto no jantar. Então, hoje, com tudo globalizado e a gente com acesso a ingredientes que antes não tinha, não tinha podemos reproduzir as cenas do cinema, os jantares do cinema, nossa. A Maria Antonieta e seus macarrons, que coisa boa. O casamento grego com aquele cordeiro assando ali ao ar livre, enfim, o cinema foi trazendo um novo apetite para nós. Como é que o público pode ficar conhecendo essa história do Filmes com Sabor, essa palestra de vocês? Filmes com Sabor provavelmente vai aparecer daqui a pouquinho, é só acessar o nosso site www.filmesconsabor.com.br. Temos também uma página no Facebook, mas lá há toda a informação dessa nossa palestra, de como ela é constituída, a nossa apresentação e realmente o repertório de filmes com já algumas receitas apontadas, notícias atualizando deste universo crescente e numeroso dos food films. Mas no site, na página do Facebook, tem tudo o que é necessário saber sobre essa nossa palestra e sobre esse universo que estamos aqui degustando, literalmente, que são os filmes com sabor. O chefe Melão está preparando lá um prato que foi inspirado no Comer, Rezar e Amar, que a gente viu, que é um papardelle com rabo de pato. Adoro! E na cena que a Julia Roberts convida um grupo de amigos, como você falou, né, para uma degustação e tal. Num... Agora, quem faz mais sucesso nesse caso? A sessão de degustação ou cinema? Ou a atriz, não sei. A gente pode até ver de novo, né? Bom, eu não sei se é a atriz ou se é a comida, mas lá, eu acho que... Fica olhando, ó. É. Eu acho que, no caso, as duas coisas se juntam. Como a Catherine Zeta Jones, que se juntou ali no Sem Reservas. Com Aaron Eckhart. Sem dúvida, uma bela atriz, ainda mais enunciando o que ela enuncia. Já é um ato sensual, já é um atrativo muito grande, mas eu realmente acho que, em especial nessa cena, é a desenvoltura dela, é a intimidade dela, escolhendo pontualmente o que ela vai oferecer. Isto é sedutor igualmente. Cinema e o que nós vamos ver agora sendo servido. Engraçado. Nilo, outro filme que merece, sei lá, um destaque aqui é o Ratatouille, que é muito bonitinho o filme. E, na verdade, é uma animação. As animações, na sua visão, também têm o poder de instigar os nossos instintos? Mas com certeza, sobretudo quando tem a qualidade do Ratatouille. Eu não sei se você sabe, mas quem fez toda a consultoria de gastronomia foi o chefe Thomas Keller. Oh, ele é que fez. E o pessoal da produção foi obrigado a fazer um curso de gastronomia também para se familiarizar com a hierarquia do restaurante, enfim, com movimento, todos os detalhes. Né? Todo o movimento, a dinâmica de uma cozinha. Então, tem um cuidado aí com a parte toda de detalhes da elaboração dos pratos e também da composição da cozinha. É uma aula, né, esse filme. Ou seja, é animação, mas com pé na realidade. Ele é totalmente estudado para criar o entretenimento com realismo. Você sabe que eu fico pensando, às vezes, que tipo de ferramentas, de artifícios que os produtores, os diretores de filmes usam para que ele possa despertar, através da ficção mesmo, até de animação, esses sentidos na gente. Meu amor, você viu Festa de Babette, com certeza. Ah, uma maravilha. Aquilo ali que foi o primeiro food film, né? E aí eu acho que você consegue
entrar nesse universo e sair direto para um restaurante, ou como chocolate. Se você assiste chocolate, você vai para uma doçaria porque você fica aguçado. É subliminar, né? E o cinema é excelente para manipular. Você aproxima a câmera, você dá um close no prato, exatamente, você coloca uma trilha sonora, tudo enleva, tudo te envolve, atiçando fome, atiçando a sede, atiçando a vontade de conhecer. O cinema sabe, e o diretor, um bom diretor, sabe conduzir muito bem o destaque do prato. Olha, um dos maiores prazeres na vida para mim é, eu acho que é a grande vingança dessa vida muitas vezes tão cruel, é a gente comer. Eu adoro comer, adoro cozinhar, mas gosto mais de comer. E é um dos maiores prazeres que eu tenho na vida. E eu me lembro, falando nisso, das férias da minha vida, que o Gérard Depardieu, ele fala com a Queen Latifah sobre... Vamos ver, solta o filme aí pra gente ver com som e tudo. Solta, Tatá. O príncipe Dominique vem hoje. Ele insistiu no meu veado assado. Príncipe? Um de verdade? Esse é um jantar de caridade para as pessoas se sentirem generosas. Ah! Pode crer, essas pessoas são todas iguais. Ah, naquele salmão e 3 caixas de nabo também. Estão frescas? Ainda vivos? Ótimo. O dourado real. Escolha os melhores, tá bem? Merci, pode levar tudo pro hotel. É o que eu disse, eles são todos iguais. As pessoas não são tão ruins assim. Não, você está errada, Georgia. Você está errada, são sim. Veja o Kragen lá no hotel. Quer uma vida eterna numa colherada de azeite virgem de oliva. 3 caixas de limões também. Georgia, eu e você sabemos o segredo da vida. Ah, é? E qual é? O segredo da vida é a manteiga. Manteiga? Ninguém. É a manteiga, sim. Donne moi deux. 3 caixas. Tá vendo? Mas ele só podia ser um chefe francês, né? Claro. Com toda porque certeza. Se fosse italiano, ia dizer que era o azeite de oliva mesmo, não é? Não é coisa mediterrânea. É. Melão, você é insuportável. É uma maravilha isso aqui. E 21 calorias só, pode comer tudo. 21 calorias? Eu contei. Uma a uma. Ah, perfeito. É. Nilo, quais são os pratos que saíram das telonas e fizeram sucesso? Porque eu sei, por exemplo, que eu gosto de coquetelaria. Eu vejo, por exemplo, nos drinks, né? O mojito, daquele filme do 007, né? O Cosmopolitan. Sex and the City. Sex and the City, que é... É, o predileto das meninas hoje. Sim. A caipirinha. Claro. A caipirinha foi levada, inclusive, para o mundo por um chefe brasileiro, Derivan, que é o mestre Derivan. Ele é presidente aqui no Brasil da IBA, da International Bartender Association do Brasil, né? Certo. Levou a caipirinha para lá. Você, caipirinha hoje está na International Bartender Association. Você pede na Suécia, na sei lá. Estará no cardápio. Está lá no cardápio. Uhum. Com certeza. Nunca tão bom quanto o nosso, mas... Bom. Mas você viu que fizeram também filmes sobre vinhos, né? Sim. O Sideways. Ah, Sideways eu adorei. Só que ele gostava só de Pinot Noir. Não, mas tinha uma briga ali também com o Cabernet, lembra? Lembro. E aí também eu me lembro de outro que é Um Bom Ano. Do Ridley Scott. Do Ridley Scott, não é? Muito que é legal. Um filme que realmente é uma aula de vinho. Mas sobre os drinks... Eu acho divertido lembrar que fizeram um drink em homenagem a Shirley Temple, que acabou de morrer agora, faleceu há pouco tempo. É, não é? Que era um drink sem álcool. Eu faço, inclusive. Você faz? É da IBA. Ah, é? É da IBA. É um drink da International Bartender Association. Esse drink existe há muitos anos. Que é com xarope de romã, com granadine. Com xarope de romã, E é gostoso? Granadine. Muito bom. Muito bom. Agora, Almodóvar, por exemplo, com... E o Gaspacho. Mulheres à beira do ataque, né? De nervos, aquilo ali é... Tem esse filme aí, criança? Eu sei que alguns têm, né? A cena do Gaspacho, será que foi selecionada? Vai rodar, diz que tem sim. Olha que coisa boa. Olha que ótimo. Olha aí, ó. Que delícia. Ali... Tudo bem que nós recomendamos uma produção do Gaspacho um pouco menos controversa. Controversa, mas muito tomate. Mas olha, vou ver também. Ele, a irmã dele é uma grande chefe, né? Do Almodóvar. Almodóvar, e ela que deu toda a consultoria. Olha que coisa legal. Aqui é o Ivan da imobiliária.
Não, tem alguma coisa mais simpática do que isso? Aquilo que o Christian falou. A vantagem do cinema é que você vê, estava fechado no tomate. Sim. É. Isso já, de certa forma, não tem nada mais subliminar do que isso. Ela acabou de fazer lá, ó. E vai provar imediatamente. Ó. Isso te leva a sair dali e você, no mínimo, tomar um. Ainda mais um nesse Bloody verão, Mary. Não é? Ó. Muito legal. Mas, como eu falei, não precisa dessa última parte da receita. Não. Isso a gente deixa de lado, mas é o efeito cômico da história. Teve uma outra coisa, eu sou açucólatra. E o William Wonka, com a Fantástica Fábrica de Chocolate, por exemplo, essa coisa da culinária simples, mas são retratadas nos filmes. É uma barra de chocolate, mas você sai dali querendo comprar uma barra de chocolate. Isso, fala. Assim, não é nem mensagem subliminar, porque você realmente ainda poderia incitar essas vontades com mensagem subliminar. Não, é explícito. Você realmente, num filme como Fantástica Fábrica, até não acho tanto, mas um filme como Chocolate é impossível você não sair sem a necessidade do doce, sem a necessidade do cacau. É verdade. É realmente conduzido, é um deleite nesse sentido. Porque não tem aquela velha história de que a gente come com os olhos primeiro? Sim, e você fica claro. Vendo uma cena atrás da outra, uma cena atrás da outra e... Coisas claro. Bem apresentadas, bonitas. É, você olha a vitrine numa chocolateria, você vê tudo disposto. Começamos aí, a sedução realmente da imagem e aí vem a necessidade do gosto. Mas olha, nós estamos falando de filme, assim, francês, italiano, agora entramos nos espanhóis, mas está em cartaz aí um filme indiano, que se chama Lunchbox, tá. Que fala exatamente da comida indiana. E, ou da grega, no casamento grego, quer dizer, é uma coisa ó, que... Olha lá, você falou isso aqui, a produção. Oh, beleza, olha ali, ó. O filme está em cartaz, estreou essa semana... E é uma história de amor à distância, uma história de amor pelo estômago mesmo. Porque um fato curioso que eles mostram, cultural, comportamental aí no filme, é muitos homens não vão trabalhar levando a sua própria comida. A comida é conduzida por pessoas, as marmitas são retiradas das casas da mulher, da esposa, e enviadas ao trabalho. E uma marmita acaba em mãos erradas e seduz completamente quem vai... desfrutar dessa marmita preparada com carinho. Ela é cozinheira e aí começa uma comunicação à distância por marmita. Eu lembro muito de um filme dos anos 80, final dos anos 80, Nunca Te Vi, Sempre Te Amei, que foi uma correspondência, uma história de amor por correspondência. Aqui é uma história de amor por correspondência com a marmita sempre como intermediário. Nunca Te Vi, Sempre Te Lanchei. O filme é muito simpático, é muito simpático. Melão. O que você vai fazer de sobremesa? Um tiramisu. Tiramisu? Quem pode, quem não pode, se sacode. Conhece é? Milton Melão, amigo meu. Pois é. Vou te apresentar. Claro. Ele assina a cozinha do restaurante Melão Trattoria. O restaurante Feliniano, hein? É, por excelência. Que fica na Paz do Araújo, 84, no Itaim Bibi. Você sabe que essa receita veio do livro da irmã do Fellini, porque eles compilaram todas as receitas do diretor... E fizeram, e o tiramisu está entre as receitas, o que eu acho Beleza. Bem cinematográfico. Obrigado, irmão. Obrigado você, é um prazer. Obrigado. Esse livro, quem quiser comprar, é maravilhoso. Em Cucina com Federico Fellini, Obrigado. Da Maria Madalena Fellini. Perfeito. Outra associação de Maravilha. Mestres e prazeres plenos. Nossa, imagina. Cristo, irmão, obrigado. Eu que agradeço. Matei a saudade, vê se agora não Grande não saudade, foge. Sim. Não foge. Não, não, tá? Não fugirei a raia. Nilo, um beijo para você, meu amor. Muito Prazer obrigado por ter vindo. Prazer aqui, de Amo te você, ver. Querida, você sabe disso. É recíproco. Obrigado, sabe. Amor meu. Obrigado a todos. Olha, todo seu chegou ao fim nesta quarta-feira de cinza, que está cinza mesmo. Amanhã eu espero você por encontro pontual, cheio de novidades aqui, às 10h30 da noite. Se você não vier, vou ficar bravo contigo. Como água para chocolate hoje. Beijo. Experimente, conheça e viva novas experiências com Sofia Reis no Eu Nunca. Estreia próxima quarta, 11h30 da noite. Assista agora Gazeta Imóveis.